Abre o portão! Abre o portão! Gente, eu não sei usar isso aqui. É esquisito. Tô gravando. Travou. Foi só ligar o negócio, travou aqui. Meu Deus do céu. O Bruno Suter tá cantando. Temos plateia hoje por causa do Bruno Suter. Apenas ele. Quando eu dublo, ninguém vem ver. O cara é espetacular. Gente, tô desacostumado aqui. Eu nunca fiz. Eu penso, não, ele faz vlog. Eu tô me sentindo meio chongo aqui fazendo, mas eu vou tentar. O Bruno agora vai assinar o nosso Toy da Fama. Olha só. Vamos lá, por favor, celebridades. Olha só, já tô chamando qualquer coisa de celebridade. O nosso Toy completamente assinado por subcelebridades. Subcelebridades. Aí eu já me identifico um pouco mais. Não, o Bruno, conheço ele há bastante tempo. Além de ser humilde, gente boa, talentoso, o cara é... Liegato. Nossa, que honra, rapaz. Nossa, com licença. Toy da Fama. Olha só. Ficou mais ou menos o que a gente cantou. Quer dizer, a gente. É. Mas a assinatura. Assinatura, pô. Eu fiquei treinando isso anos e anos. Eu não tenho nem roupa com assinatura. Como é que mostra aqui? Não sei. Ó. Alguns momentos depois... Aprendendo a fazer esse negócio aqui, não estou confortável. Já estou dirigindo aqui o Márcio Simões. E a Aline chegou aqui, apareceu aqui, trazendo, ó, balões com gás hélio. Porque eu fiz um post outro dia, ali sorvendo o gás hélio e mudando a voz. Frieza, por que você matou o Curiri? E aí o Márcio comentou no meu post, eu sempre quis fazer isso. Aí a gente comprou balões pra ele realizar esse sonho. Quando terminar a escala aqui, ele vai realizar, ele não sabe. Márcio Simões tá ensaiando aqui o último trecho do filme, só faltava ele. Vai finalmente acabar o filme. Depois, quando ele terminar, a gente vai editar o filme pra finalizar. Tudo bem. Acabou, Brasil. E agora, vamos realizar o sonho dele, né? Como você comentou lá no meu post, eu acho que vale a pena, já que você veio até São Paulo, você realizar o seu sonho. Oi! Eu sempre quis fazer, nunca tive. Eu também fui fazer bem depois de ver. Só que... Dois anos depois. É. E demora muito a passar o efeito, né? Na imediata. Dura segundos. É o tempo de chupar e falar. Essa frase ficou estranha. Ficou. Ô Silas chegando com a tesoura. Pronto. Problema resolvido. Boa, é Silas. Bom de corte aí, né? Agora não estourar a mão. Pois é. É merda isso aqui. Agora tem que desfazer o nó. Não, ele pode fazer um furinho com o dente. Ah, é? É. Não estourar na minha cara, não? Não. Acho que não. Você faz um furinho assim com o dente. Um furinho, tá? Mas tem que ser nessa região que não estoura. Cai o dente. É, fica o dente, né? Aí, chupa. E aí, tudo bem? Mais. Dá um chupão. E aí, tudo legal? Aí, agora vai. Oi, gente, tudo bem? Ohana quer dizer família. Ohana quer dizer família. Ei, Patrick. Mais, Márcio, deixa entrar. Vai, Márcio, deixa entrar. Como é que é a técnica pra fazer a voz do Stitch? Pensa, você tá com uma bolinha de gude na boca. E fala, Ohana. Faz um biquinho. Ohana quer dizer... Família. Ohana quer dizer família. Ohana quer dizer família. Ohana quer dizer família. Chimenela Cristo! Chimenela, não dá. Parou! Abre o portão! Abre o portão! O que aconteceu? Esqueci, eu pedi pro Márcio Simões... autografar. Nossa, foi tudo isso por causa de sair do povo. É porque ele vai embora pro Rio. Pareciam uns loucos, eu achei que tinha esquecido uma fala. Não, e eu não abro o portão, não abro o portão. Beleza. Obrigado. Senão daqui só 10 anos de novo, mas não vou pegar. Me chama logo que eu volto. 10 anos. Obrigado. Bem-vindo, Andreasta. Segura o bonecão. Ah, vamos
finalizar, vamos cestar. Tá faltando só um pouquinho, acho que em meia hora eu e o Silas ali conseguimos terminar o que falta, que é ajustar algumas falas do Márcio, que o resto do filme tá tudo pronto, tudo em ordem. Então acho que em meia horinha esse filme finalmente vai ficar pronto. Na verdade, quase pronto, porque tem uma música que não vai dar pra fazer. Então tem duas músicas pra dublar. Uma a gente fez hoje de manhã com o Bruno Suter e tem outra que a gente precisa que chegue a sessão com a música pura, só a música. Por quê? Porque é uma música que ela toca num momento de muita ação. Então, enquanto tá rolando a música, tem grito, tem som, barulho, tem pancada. Às vezes a música fica embaixo pra entrar uma fala. Então a gente não consegue ouvir direito pra gravar bonitinho. Então eu pedi pro cliente uma sessão só com a música, com ela limpinha, só a música. Então tô esperando só chegar isso daí pra fazer essa última música e aí o filme estará quase 100% pronto, porque ainda vai ter que mixar, né? Mas da nossa parte, em tese, vai ter matado. Então, enquanto eu trabalho, eu acho que nada mais do que justo de você dar o seu like nesse vídeo e se inscrever no canal, porque toda semana tem vídeo novo, tem coisa rolando, eu vou dividindo aqui com vocês. Então acho que é justo que você se inscreva e dê um like nesse vídeo aqui. Afinal de contas, deu pra ver que a gente trabalha bastante, que o dia é sempre corrido e puxado. A gente se diverte, mas rala para que você possa curtir aí. Dá um like, se inscreve no canal. Até!